してたりさ、時ペッションなびでさ、とペッションなきなびで、おまちけ4年ぶでね、やけし店舗、今日。あしみやさ弁当でね、これともちょけん、まちょこんちのファイナリー、あしみやさ弁当でね、ファシャインだね。おごとでんばはてて、ギドして、あんちく。今度、今度、おもやぶで、7ののはで。Eu vou contar a história para vocês. Já que vocês estão aí, eu vou contar. Projear um pouquinho para vocês. Se você gostar da história, vocês dão um joinha na minha canal, na YouTube. Vocês comentam também. Vocês também escrevem também na minha canal. Sabe? Vou contar para vocês.Quando foi lá, mais ou menos, eu morava 60 quilombas, da cidade de Juazeiro da Bahia. Eu sou de lá, dessa região. Eu morava na mais à esquerda. Como diz que, a mais à esquerda da Bahia,depois que você anda um pedaço. Porque a mais à esquerda é Petrolina também, sabe? A gente confunde. Porque chegando lá na frente tem a divisa. Andando uns 30 quilômetros, as quilombas para frente, aí tem a divisa. A Bahia entra assim, ó, por rumo assim, por rumo. A oeste. A rumo da Piaí.Então, eu morava ali, na mais à esquerda. Eu estou lá, em 1967. Apelida militar. Estava lá. Eu já tinha feito umas aventuras para o mundo. Estava lá. Muito maguinho, sabe assim, porque eu ia trabalhar, as pessoas não queriam em mim.Né? Então, aí eu abestuntei uns parentes minhas, né? Que eu tenho muita parenta lá. E eu gosto muito do Juazeiro. Gosto de Petrolina também. Petrolina é Pernambuco. Mas eu gosto mais da de Juazeiro, que a minha família mora mais lá em Juazeiro. Mas eu morava a 60 quilômetros, dentro da serra, na serrota. No semiárido mesmo. Não tinha nem água para beber. Caatinga. Muita.Catinho braba, já. O bata, sabe? Manda calor, sabe? Que deserta. Eu fui lá, então. E depois, eu vi os parentes minhas, né? Tudo selando a jumenta. Nós vamos pra lá pra Juazeiro assistir a firma. O filme está passando. O mais famosa.O lutador mais famoso do mundo. Eu não sabia nem o que era. A cinema não sabia. Não conhecia a cinema. Aí eu falei, vocês vão para onde? Nós vamos para cinema, na Juazeira. Cheiraram a jumenta tudo, sabe? A jumenta tinha. Tinha a cela bonita, tinha tudo. Eu não tinha nada, sabe? Eu sou pobre, né? É melhor difícil que eu. Porque eles eram mais fortes, podiam trabalhar. Aguentava muito trabalhar. Eu não aguentava muito.Então, eu falei, eu vou também. Eu falei, não, você só tem essa roupa assim, essa aí. Você chegar no cinema, os caras não vão deixar você entrar. Chapéu, esse chapéu velho aí. Você tem que ter um chapéu de couro. Você tem que andar bonita. A bota, tudo. Eu falei, eu vou, eu tenho dinheiro para pagar cinema. Ele falou, vocês não vão mais nós, não. Vocês não. Aí eles pegaram a cela. Eu peguei meu jumentinho. Eu não tinha cela. Eu botei a cangaia. Você sabe o que é cangaia, né? Cangaia é assim, de madeira, né? Eu botei um pedaço assim de pelego em cima, de couro de boda. Montei em cima, de escuro. O jumento dele era melhor que o meu, que era a grande, mais grande. O meu era maguinho igual eu. Eu fui. Chastando aqui, nós sumimos. Arião, muita areia. Aí, chastando aqui, eu chorei, eu sumi, divertiu, fui atrás.E ele, não, você não vê mais eu, não. Nós não queremos passar vergonha. Aí eu chegamos lá, as divisas, nós atravessamos da Bahia para o Pernambuco. Aí chegamos em Petrolina.
stava a estrada ponta de Petrolina, eu também estava cheio. Eu via bem de longe. Eu já estava, como eu cheguei no meio devagarzinho. Eles chegaram na porta da cinema, estacionaram a jega dele, né? Tudo bonito, tudo cortado pelo, tudo sem casulha, tudo bem arrumado, o Pedro. Porque lá só tem jumento, naquela época, só tem jumento. Né? Agora tem mota. Os pessoal não usam mais jumento, né? Jumento é aquele tempo de tinha cavalo, não, é só jumento. Aí eu cheguei lá, eles entraram para dentro da cinema. Aí eu encostei meu jeguinho de lá, deixei marrado. Vocês ficam esperando eu que eu vou ver que é esse negócio de cinema, o que é. Eu nunca vi na minha vida. Cheguei lá a comprar a bilheta. Aí paguei. O cara olhou pra mim assim. Falou assim, você é de onde? Eu falei, eu sou daqui da Bahia mesmo. Falei, é da Bahia aqui, Pernambuco, as pessoas falam tudo de cá. É todo o sotaque, é tudo de cá. Então eu entrei. Cheguei lá, sentei naquela escada dele, olha, bonita, fofa, sabe? Aí falou, agora vai começar cinema. Aí eu vi uma luz, a luz apontou assim, sabe? Aquela luz apontou para lá, para frente. Eu falei, ué, já tá de noite e o sol tá nascendo. Aí eu ia para trás assim, tô vendo aquele clarão. Eu olhando assim, ué. Está saindo daquele buraco, aquele calão naquele buraco. Aí quando foi, começou a passar umas propaganda de canar do governo, canar 100. Hoje eu não lembro desses canar. Tinha, naquela época, quando começava os filmes, tinha canar 100. Falava tudo do governo, né? Primeiro tinha que falar bem do governo, para depois passar filme. Aí passava as propagandas, canar 100. Chamava canar 100. Aí passou as propagandas, eu nunca tinha visto, né? Eu falei, fiquei encantado. Eu falei, como que sai daquela luz, sai esse tanto de coisa dentro dessa luz? Eu fiquei encantado. As pessoas já estavam acostumadas, não falavam nada. Eu ficava, levantava os caras, senta aí, seu cabeçudo, senta aí, seu cabeçudo. Eu sentava aí. Aí os caras falavam, ô, Zé Camatudo, tá falando com você? Eu pegava, sentei. Então, eu vi o filme Bursali. Foi aí que eu gostei, sabe? O homem era magrinho, igual eu. Aí eu falei, meu Deus do céu, se esse homem faz esse tudo aí, ele aprendeu tudo. Então, eu vou aprender a fazer essas coisas que esse homem faz. E eu peguei, quando eu saí de lá, encantado. Com bursalinho, não saía da minha cabeça. Eu comecei a treinar, sabe? Eu treinava todo dia. Aí eu passei na revista, na livraria, a banca de. Essa é uma banca de revista. Hoje não tem mais. É tudo no celular. Antigamente era na banca. Eu comprei uma livrinha, que eu não sabia ler, mas tinha exposição de bursalinho. E eu ficava fazendo lá. Tá! Aí eu lutei um bom tempo. Depois, aí minha mãe foi comprar umas comidas lá num boteco lá do homem. Chegou lá, eu já estava bem treinado. Aí quando eu cheguei, aí o cara falou assim, minha mãe chegou toda empoeirada, toda. Aí assim, cabelo tudo empoeirado. Eu achei que eu já sabia lutar muito bem, né? Eu achei, né? Aí minha mãe falou assim, eu falei, minha mãe, o que que aconteceu com a senhora, minha mãe, que a senhora está toda suja desse jeito. Ô, meu filho, é um Joãozão que tem lá, meu filho, me deu um tapa, meu filho, eu caí, tá trancada. Aí eu falei, minha mãe, peguei no barco da minha mãe e fui. Cheguei lá e falei assim, quem foi que bateu na minha mãe? Aí saiu o chamão grandão desse tamanho, eu fiquei, meu Deus do céu. Eu falei, você bate na minha mãe aqui se você for homem de novo. Ele falou, foi eu vou bater de novo. Aí eu dei outro tapa na minha mãe, pá! Aí a minha mãe caiu na estendida no chão. Saiu, levantou. Eu aí fiquei mais braba ainda, eu fiquei. Aí eu falei, se você for homem de novo, você dá um tapa na minha mãe aqui, seu vagabundo. Aí ele veio, rapaz, e deu um tapa na minha mãe. Minha mãe deu 5 tombos, caiu desmaiada. Aí eu sacudi minha mãe, sacudi toda a poeira do rotelho. Falei, minha mãe, sabe de uma coisa? Eu e o homem era muito grande, sabe? Falei, vamos embora, minha mãe. Senão, esse homem vai acabar matando a senhora, minha mãe. Peguei minha mãe,
E botei, ela nos baixa assim, sabe? Que eu não aguentava também, a minha mãe era, minha mãe até mais forte que eu, sabe? Aí eu botei ela assim e fui arrastando pra casa. Eu disse, ah, camatuta, camatuta, você não é homem, não, você não é homem. Mas eu depois eu faço pra contar outra história pra vocês, não sei, tá?